Vai trocar de roupa, filho? Oi, tudo bem? Espero que sim. Começando mais um vídeo. Pra quem não me conhece, me chamo Raeline, tenho 23 anos, sou casada e mãe de um príncipe, Lorenzo. E, gente, como vocês podem ver, já tô na casa dos meus pais. Nós acordamos cedinho pra vir pra cá, porque meu pai tá aumentando a casa, tô fazendo mais dois cômodos. E aí ele vai encher a laje hoje, aí o Elton veio ajudar meu pai. E é isso, vou filmar o nosso dia pra vocês. Bora aumentar a casa. Aí, aqui ó, já tem dois cômodos pra cá, mas tá com essa madeira aqui, ó. Aí eles vão encher a laje agora, hoje, por isso nós viemos pra cá. Conta pro pessoal, o que que é? Hã? O que é aquilo? Fala assim, a bitoneira. Isso aqui é lindo, ó. O cômodo que meu pai tá fazendo, ó. É dois quartos. Então enche na laje agora. Olha lá. Vai ser um quarto e o quarto dele da minha mãe. Ah, não. Aqui vai ser um quarto de visita e aqui vai ser o quarto da minha mãe com meu pai. Eles estão enchendo a laje hoje. O Elton tá lá em cima. Tá ali dentro dessa janela aí. Chama o papai. Aí minha mãe vai fazer uma feijoada. Hoje tá bem frio para as pessoas que estão aqui ajudando meu pai. É só meu pai, o Elton, o Matheus, meu irmão, o Tony e o Kelvin, que é amigo também. Agora eu vou cortar a calabresa pra ajudar. Senta aqui não, filho, você cai. Tadinha. Senta aí, ele. Minha mão tá gordurosa. Oi, que menino. Você quer mais um pão de queijo? Quer mais um pão de queijo? Fala pra vovó te dar. Eu subi sozinho. Cuidado, tá? Subiu sozinho. Isso aqui não pode comer, tá cru. Vi. Olha que a vovó fritar, a mamãe te dá, tá? Toma. Será que pode dar um pedacinho disso aqui? Dá sim, com vontade. Toma. Olha lá, gente. Sentou sozinho. Ah, mas você tá muito lindo com esse gorro vermelho. No celular fica mais vermelho. Conversa com o pessoal. Conversa, fala onde você tá. Onde que você tá? Conta que você tá aqui na vovó e no vovô. Conta. Que tem uma máquina fazendo. Como que a máquina faz? Hã? O que, que a vovó tá fazendo? Hã? Fala que você acordou hoje cedo porque você queria ver o Vita, mas não tá muito grosso assim, não. Olha lá, mãe. Come um pão de queijo. Eu piquei o bacon e a calabresa. Aqui a gente só faz feijoada com calabresa e bacon. E quando tem carne de porco, acho que minha mãe vai pôr carne de porco também. Porque nós não gostamos daquela feijoada gorda, não. Que vai pé, orelha, essas coisas, não. Nós gostamos da feijoada magra, como se diz. Eu vou picar o tomate e olha lá, eles trabalhando lá, ó. Olha lá o Matheus, meu irmão, lá em cima da casa, o Tony, o Elton aqui, ó. Olha o Elton ali com o bode de massa. Meu pai tá ali na betoneira aqui, meu pai, ó. Eu vou picar o tomate pra fazer um vinagrete agora, gente. E como eu disse, nós não comemos aquela feijoada. Peraí, vou pegar a faca. Nós não comemos aquela feijoada gorda porque. Ah,
a gente não gosta. Feijoada tem o porco inteiro que a gente brinca, tem pé, orelha, rabo, essas coisas. Nós gostamos só calabresa, é um feijão preto mesmo, com calabresa, bacon e carne de porco. Só, tá ótimo. E um vinagrete, bem gostoso. E arroz, né? E é isso. Foi dia da minha mãe, ó. Ixi, embaçou. Nossa, embaçou. Arroz, feijão, feijoada, vinagrete e farofa. Vocês comentam se vocês gostam da feijoada magra ou da feijoada gorda. Ela gosta de você, hein? Os cachorros gostam do Elton. Ó. Pensa, 3 meses ela é maior do que a Maggie era com 4 anos. Ela quer brincar, amor. Corre atrás dela e gosta de correr. Ah, parou. É. Aí, amor. Ah, é Gaia. Eu falei... fazendo aí no escuro, Lorena? A vovó tá foi tomar banho e você ficou aí na porta esperando ela? Hã? Então você tá ali na porta esperando ela. É que ele quer ir lá ver a... É que ele quer ver o... cachorro? Sei lá. Eu acho. Você quer ver cachorro, filho? Você quer ver o vovó? Quer ver? Que a avó dele, ó. Ê, menininho. Você quer ver o cachorro? Vamos lá, então. Vai lá, papai vai te levar. Pede pro papai. Vovó tá tomando banho. Oi, papai. Ele tá igual você, a cor da roupa. Vamos lá ver a Bela. Opa. Ela já pulou. Ô, Bela. Uau, uau. Bela. Aqui na frente não chama, pode, ela, fala. Bela. Você chama? Ô, Bela. Fala aqui na frente, você ela é vai pra linda, rua. Bela. Você é muito bonita, Bela. Olha lá. Você gosta da Bela? Gosta? De quem que ela é? De quem que é? Hã? Fala oi, Bela. Fala. Agora são... agora, mano? Quase 8 horas, né? Já, né? Da vida da roça, gente, um breu. Pensa, é tão engraçado, né? Nós moramos aqui por 5, 7 anos aqui na roça. Vou mostrar a casa que a gente morava. E é um breu, é um sossego sem fim. Você só vê as luzinhas das casas aqui, ó. Aqui tem uma casa acesa. Olha, é só o farol que tá iluminando. Olha isso, que breu. Lá de lá você não vê nada. Você anda, você não vê um palmo na frente. Mas era tão gostoso quando a gente morava aqui. A gente morava nessa casa aqui, ó. Eu morava com os meus pais aqui, ó. E nem veio, dá pra enxergar. Bem aqui, ó. Não vai dar pra enxergar aqui, ó. Esse portão aqui, ó. Era muito gostoso aí. Esse muro aqui, ó. Era tudo da casa onde a gente morava. Deixa eu mostrar meu pai fazendo o lanche dele. Você não comeu o teu aí? Comeu. Você comeu. Comeu aquele outro? Tem que esperar. Espera. Pai, como que chama teu lanchonete? X Braguinha. Escuridão. Não tem nem. Pudim de sorvete.
gente, pra mim, né? Agora são 9h45 de domingo. Mas já acordei, acho que faz um tempinho. Nós estamos aqui na minha sogra. Por causa da minha sogra, tem uma casinha aqui embaixo. A gente dorme aqui. No fundo, sabe? E o Elton acordou logo porque tá chovendo. E o carro do Elton tava num lugar que às vezes enche, tipo, a água sobe. E aí ele ficou preocupado, mas aí hoje não tá, não, porque ele limparam o bueiro da rua. Mas é isso, gente. Eu tô. Conforme foi o nosso dia, eu mostro pra vocês, tá bom? A chuvinha. Aí. Chuvinha boa, né? Minha mãe tá lá, coitada, sozinha. Tô chovendo, não tem como ir lá. Ela tá fazendo o biscoito frito. Deixa eu ver se conseguiu, ó. Ai, chuvinha mais gostosa, né? Fala, o que que você usou na massa? 2 ovos. Meio copo de americano de óleo, meio de leite. E 3 copos de polvilho azedo. E agora é só fritar? Tem que fritar? Não, aí tem um modo de fazer, né? Aí no modo de fazer, pega o leite e o óleo. E o sal a gosto e ferve. E mistura com o polvilho, depois aí mexe com a colher de pau, depois que esfria, quebra 2 ovos e. É quase um pão de queijo. Só não vai queijo. Não vai queijo? Poder ter, mas nessa receita. E aí, em vez de assar, frita. E frita em óleo frio, pra não espirrar. Um pouco com o óleo desligado, a frio. Porque senão espirra, espirra muito. Tava espirrando até depois, né, mãe? Tá um pouquinho quente, ó, que tá dando uma fedidinha, mas aí tá desligado o fogo, tem que colocar o fogo desligado. Fica muito bom, melhor que o pão esquerdo. É, o pão, a manteiga, o pão, um suco de carne pois. Faz com ele? E uma sacolinha aí, um negócio aí. Que eu vou pra te amar, vai estourar. Vai pular. Oi, Ibi! Fala, Lorenzinho. Ó, fala oi. Aqui? A purguinha. Aqui? É a purguinha. Você vem pra cá, ó. Vem pra cá. Ó, é, Lorenzinho. Vem pra cá, ó. Fica perto de cá, vem cá. Passa coisa lá, e passa de dente. Faz errado. Oi, fumo, mas você não embaçou aí, não? Não. Não fiz um papo aqui. Mãe, eu tenho bacetinho. Viu? E na janela? Na janelinha. Lorenzo, aperta a janela. Cadê o Lorenzo? Na de cá. Olha lá ele. Ah, tchau. Fala tchau. Ah, que lindo. Vocês podem ver. Oi, gente. Como vocês podem ver, acabamos de chegar em casa. Vou arrumar as coisas. Agora já tá aqui brincando. Agora são 7 e pouquinho da noite. Gente, é isso. Eu não filmei mais depois do biscoito lá, porque meu celular acabou a bateria. Aí o carregador tava no meio das coisas, nem peguei. Aí eu cheguei em casa pra poder carregar. Mas recapitulando, não sei se vocês entenderam, mas o biscoito ele tem que ser frito no óleo frio. Você coloca o óleo, né? Põe o biscoito, depois você liga o fogo. Aí frita, desliga o fogo, tira o biscoito, espera esfriar o óleo, põe de novo a nova fritada e vai fazendo esse processo. Porque ele com o óleo quente, ele explode e é um perigo.
Minha mãe queimou até a mão, porque o óleo explodiu na mão dela. E o óleo tava frio, deu só uma esquentadinha. E coisa, só que a gente é muito gostoso, faço, me marca lá no Instagram. E fica muito bom mesmo. Só tem que tomar esse cuidado de não deixar o óleo ficar muito quente. E é isso, se vocês gostaram, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação pra vocês não perderem nada. Deixe seu like, gente, comenta. Compartilhem com seus amigos, familiares, vizinhos, no Instagram, com todo mundo. E é isso. Eu vou dormir já, Loras dormiu, agora são 9 horas, Loras acabou de dormir. E até o próximo vídeo. Um grande beijo, tchau, fiquem todos com Deus! Till I get up, time is barely on our side.